In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros irmãos e irmãs de língua portuguesa, sejam bem-vindos a este lugar, onde a Virgem Maria nos convida a ressuscitar com Cristo para uma vida nova, meditando nos mistérios gloriosos, para caminharmos como peregrinos ao encontro da vida plena, fortalecidos pelos dons que o Espírito Santo nos confia. O Senhor esteja convosco. Queremos saudar também aqueles que rezam conosco através da internet e saudar os grupos de peregrinos inscritos para a nossa oração de hoje. Um grupo da Alemanha, um do Brasil, um da Coreia do Sul, dois de países diferentes, três da Eslováquia, um de Espanha, um dos Estados Unidos, um das Filipinas, um da França, dois de Itália, 15 da Polônia, um da República Checa e um do Sri Lanka. Cari fratelli sorelle de língua italiana, il Signore sia con voi. Queridos irmãos e irmãs de língua espanhola, il Signore esteja com vosotros. Chers pèlerins de langue française, le Signore soit avec vous. Pans vami, de res amitos. The Lord be with you. Caros peregrinos, vamos agora acender as nossas velas no Círio Pascal. Na Páscoa de Cristo fomos iluminados com a graça da fé. Renascemos para a vida nova de filhos amados de Deus. Também neste lugar a Senhora mais brilhante que o Sol envolveu com essa mesma luz pascal os pastorinhos, permitindo-lhes sentir-se em Deus. Ao acendermos agora as nossas velas, agradecemos ao Senhor o dom do batismo que recebemos e deixemos-nos envolver de novo por essa luz e comprometemos-nos em distribuí-las a todos que encontrarmos. Lumen Christi omnes, alleluia.
Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. No primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro. E entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhe dois homens em trajes resplandecentes, como estivessem amedrontadas, e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou, quando ainda estava na Galileia. Contemplando a ressurreição de Jesus, contemplamos aquele que anuncia às mulheres como anjo, para dizer que aquele que aquelas mulheres procuravam não está mais ali, ressuscitou. É o Cristo, Senhor da nossa vida, aquele que venceu a morte, e nós também um dia venceremos. Rezemos esta dezena de modo particular, pedindo pela paz no mundo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso, cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spirito e Sancto, sicut erat in principio, et nunc et sempre, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Almas todas para o céu, socorrei principalmente os que mais precisarem. Vossa aparição, Senhor, a toda vestida da luz, é revelação ao mundo. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. E los sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos, los bendijo. Y mientras lo bendecía, se separó de ellos, y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él, y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. Jesús sobe para junto do Pai, mas deixa entre nós o seu Espírito, como garantia da sua presença salvadora e libertadora no nosso meio. Peçamos a intercessão do Imaculado Coração de Maria por todos aqueles que anunciam as boas notícias, por aqueles que anunciam a paz e a esperança. Rezemos esta dezena com os irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória, Patri, Filho, et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo.
Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento che si abbatté impetuoso e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro. E tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito Santo dava loro il potere di esprimersi. Contemplando Pentecostes, contemplamos também a presença de Maria junto aos apóstolos em oração, suplicando pelo Espírito Santo. Maria é mestra em oração. Ela que nós também devemos recorrer quando estivermos em dificuldade de rezar. Peçamos então a sua intercessão para que o Senhor nos conceda pelo seu Espírito um coração orante, que saiba adorar a Deus em espírito e em verdade. Rezemos esta dezena com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Padre. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a Assunção de Maria ao céu. If you race with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what is above, not what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, your life, appears, then you too will appear with him in glory. Maria é assunta aos céus. O Senhor assim a preparou para que também esse momento chegasse para estar junto do seu Filho Jesus, no seio da Santíssima Trindade. Contemplamos Maria na sua assunção. Contemplamos a nossa esperança. E também um dia estarmos com ela no céu. Peçamos a sua intercessão por todos os jovens, sobretudo pela libertação daqueles que vivem nas drogas. Rezemos esta dezena com os irmãos de língua inglesa e da Eslováquia. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogaj por nós, teraz je hodinu smrti našej. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Santa Maria, Matka Božia, za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Santa Maria, Matka Božia, za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Santa Maria, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a coroação de Maria como rainha do céu e da terra. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie Vienec z gwiaz 12. Contemplamos Maria coroada no céu como rainha de todo o criado. Contemplamos a sua simplicidade, a sua entrega total para fazer a vontade de Deus em função da salvação da humanidade. Roguemos ao Imaculado Coração de Maria por todos aqueles que se confiam às nossas orações. Rezemos esta dezena com os irmãos da Polônia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora i na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória, Patri et Filio, et Spirito e Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Irmãos e irmãs, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão, seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partiram conosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixemos-nos guiar pela cruz de Cristo e levamos conosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Cantemos. Thank you.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos per la conversione dei peccatori. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tu, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Caminhando com Maria, peçamos a graça de uma conversão sincera no nosso coração. Nesse tempo pascal que estamos a viver, peçamos a sua intercessão para que possamos viver como novas criaturas no Cristo ressuscitado. Aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Thank you.
Rezemos pela paz no mundo. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mondo. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tu, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Nas suas aparições, aqui na cova da Iria, a Nossa Senhora pediu aos pastorinhos e também a cada um de nós que rezássemos o terço para alcançar a paz para o mundo e o fim da guerra. Continuamos a rezar e a pedir a sua intercessão pela paz no mundo inteiro. Cantemos. Rezemos pelo Papa Francisco, preghiamo pelo Papa Francesco,
Oremos por el Papa Francisco. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tu, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Como irmãos que somos igreja, somos todos convidados a rezar pelo nosso pastor. Peçamos a intercessão do Imaculado Coração de Maria, de modo particular, pela missão e pela saúde do Santo Padre. Cantemos. Thank you.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Pai, o noblesse, religiosos objetos. Agora bendigo os objetos religiosos. Benedico ora glogeto e religiosi. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Na alegria que brota da ressurreição de Jesus, saudemos aquela que vive com Ele na glória eterna. Oremos. Ó Deus, que enchestes o mundo de alegria com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei-vos, pedimos, que por intercessão da Virgem Santa Maria, sua Mãe, alcancemos as alegrias da vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Dominus vobiscum, et cum spiritu. Benedica vos onipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Agradecemos a todos que rezamos junto a Nossa Senhora, aqueles que rezaram conosco através da internet. Façamos silêncio nesse lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Boa noite a tutti. Buenas noches a todos. Dobranos.